Tudo bem com vocês, meus amores? Vamos para mais uma aula e hoje vamos iniciar com a leitura do alfabeto. Acompanhe comigo aí de casa. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. E agora, turminha, vamos iniciar o estudo da consoante D do nosso projeto Caixinha de Letras. Vamos procurar três figuras ou três objetos que iniciam com a letrinha D, combinado? Olha, turminha, na nossa sala eu percebi que temos três coleguinhas que o nome inicia com a letrinha D. Olhem só. Daniel, Daniel e Débora. Nossa! Olha, turma, temos dois colegas com o mesmo nome. Se eu chamar Daniel, os dois irão responder. E agora, como que eu faço? Vocês sabem? Ah, já sei. Eu vou falar o sobrenome deles. Assim, não terá confusão. Vocês sabem o que é sobrenome? Sobrenome é o nome da família. Nome recebido do pai e da mãe, que vem após o nosso nome. Por exemplo, o meu nome é Elisângela. O meu sobrenome é Coelho. E vocês sabiam que só as pessoas têm nome e sobrenome? Agora, turminha, vamos cantar a música Gente Tem Sobrenome, de Toquinho, para aprendermos ainda mais sobre o que eu falei. Todas as coisas têm nome, casa, janela e jardim. Coisas não têm sobrenome, mas a gente sim. Agora, meus amores, peçam o papai ou a mamãe para colocarem a música para vocês ouvirem, para vocês verem como ela é legal, viu? Beijos, fiquem com Deus, até a próxima aula.